Hoşçakalın. Sağ ol. Sağ ol. Geldin. Hoş geldin. Oya sen de mi? Ben kapattım. Merhaba, sen aslında kimim? Kutup çıkıyor. Vay, ne değil. Eu não sei o que é, assim, rola, bate já. Vai, primeiro a gente vai testar, vai pra lá. Fica aqui, vamos testar primeiro. Tá aparecendo meu rosto. E o meu? Olha. Vai cair. Você que eu vou tirar de lá. Como é teu? Já mostrou seu rosto mesmo? É. Vai. Que se dane. Vamos treinar primeiro, antes de mostrar. Quase caiu no céu. Ai, vamos ter uma primeira. Não gostei. Qual é a música aí, pô? Você está... Tá com frio? Não. Eu também estou. Escolhe outra música aí. Essa daí é muito pobre. Muito pobre.